Olá, amores! Fui ali, voltei rapidinho. Já estou aqui de volta com vocês em mais um momento de conhecimento. E aí, terceiro ano? Aproveitaram? Deram aquela esticadinha, aquele alongamento? Ó. Não, não vou embora, estou aqui com vocês. Beberam água, porque a água dá para estar aqui. É uma garrafa enorme, né? Para me mandar para até, inclusive, ó. Esqueci de botar o microfone. Provânia me pega. Já botei, viu, gente? Está aqui na minha lapela. Linda e maravilhosa. Vamos lá. Nossa aula de número 54. É isso mesmo, terceiro ano. O tempo passa rápido, não passa rapidíssimo. E hoje, o tema da nossa aula será fábulas, né? Acento agudo e acento circunflexo. Flexo. O que é uma fábula? Você sabe o que é uma fábula? Bom, inclusive tem aquele velho spoiler aí da Pra Maria com as imagens. Temos aí, né? Vários animaizinhos lindo. O que será que é uma fábula? Vamos aprender na nossa aula de hoje. Já arrumaram o material de vocês, né? Teve esse intervalozinho aí, coisa jogo rápido. Já arrumaram o material, colocaram tudo arrumadinho, porque vamos começar a nossa aula, né? 54, nossa área de conhecimento interdisciplinar, linguagens. ProMaria aqui, mais uma vez com vocês, terceiro ano. Curtam, comentem, compartilhem, né? Lá nos vídeos do YouTube, para quem está assistindo aqui na TV, avisa aí, né? Avisa outras pessoas. Você já viu minha prova na TV? Você já viu? É fácil de identificar. É só olhar uma lá com cabelo bem diferente. Sou eu. Pois é, vamos começar, porque a prova está animadíssima, como sempre, né? Como se eu não tivesse animada em algum momento. Eu já acordo assim, gente. Energia lá em cima. Vamos de historinha. Primeiro a prova, né? Lá vem aquela história. A prova contar aqui, né? Vai fazer a leitura de uma fábula com vocês e vou. Comecem a observar algumas características, porque no final tem aquelas perguntinhas que só a ProMaria faz para vocês. Bom, o mosquito e o leão. Era uma vez um minúsculo mosquito. Um dia voou, voou até o leão, que quase não enxergava, e lhe disse: "Não tenho um mínimo de medo de você. Gostaria de saber para que toda essa força colossal. Na realidade, sou mais forte que você. Se não acredita, vamos lutar para ver." E aí, gente? Dito isso, o mosquito tocou uma trombeta de guerra e lançou na direção do leão para picar o seu focinho. O leão sentiu as picadas e ficou muito furioso, com muita vontade de esmagar o inseto. O que ele conseguiu, apenas foi arranhar-se até o nariz sangrar. O mosquito foi embora zumbindo, zum, todo alegre e vaidoso. Porém, a vitória ela foi bem curta. Distraído, voou direto para uma teia de aranha, que o apanhou e ó, comeu. Depois de triunfar sobre o rei da floresta, foi parar na barriga de uma simples aranha. Nem sempre são invencíveis os vitoriosos. E aí, Esopo, Fábula de Esopo, compilação de Vicky Parker. Né? Tradução de Silva Schneider e Michele Neri da Silva, Barueri, Girassol, 2014, página de 112 a 113. A gente já sabe que isso aqui é o quê? Ó, o autor, de onde ele veio. Isso aqui, né, é uma fábula. E por que que a gente sabe que se trata aí de uma fábula? Por que que a gente sabe disso? Porque a fábula, gente, é uma narrativa de caráter ficcional e que usa a fantasia para construir seus sentidos.
Como assim uma narrativa de caráter ficcional? Conta uma história. Então, ó, é uma narrativa de caráter ficcional. É uma coisa que tem aqui a nossa realidade? Não, é o quê? Ficção. Bom, os animais que são personagens possuem características humanas, como a ganância, a preguiça, a inveja, a sabedoria e a astúcia. Então, olha só, os animais são personagens. Então, a gente já sabe duas coisas aqui. A fábula é uma narração, né? Que é o quê? Ficção, que não condiz com a realidade. A outra coisa que a gente sabe é o quê? Que os personagens são o quê? Animais. E que esses animais, eles têm características humanas, como ganância. O que é ganância? Você sabe o que é ganância? Lembra da dica da Pro de ter sempre o quê? Um dicionário. Dicionário. A preguiça, a inveja, a sabedoria e a astúcia. Você sabe o que é astúcia? Hora de pesquisar essas palavras que a gente não conhece aonde? No dicionário. Então, olha, fábula, uma coisa fantasiosa, né? Coisa da fantasia, e os animais são personagens e têm características humanas. Bom, por meio dessas características, as personagens movimentam-se e a história desenrola-se, levando à construção de um ensinamento. Então, olha, tem coisas dentro da história e no final, né, a história vai se desenrolar, ela vai acontecer e você vai construir um ensinamento. Você vai aprender, né? Qual será o nome desse ensinamento? Será que tem um nome para isso? Bom, a gente vai aprender, que é a moral da história. Mas a gente vai falar um pouquinho mais sobre ela daqui a pouco. Bom, a fábula pode ser contada oralmente, é isso? Pode ser assim, a Pro vai contar aqui a fábula da cigarra e da formiga, que é uma que todo mundo aí conhece. São os animais, tá? Bom, e essa fábula ela pode ser contada como oralmente, sabendo, né? Sabemos que há diferentes versões de uma mesma história. Porque uma coisa que é contada oralmente é como uma fofoca, né? Um vai contando de um jeito, outro de outro, e assim vai. O que não compromete a sua função, né? A de levar as pessoas a refletirem sobre o comportamento em sociedade. Então, a Pro leu para vocês aí, contou, né, essa contaçãozinha de história do mosquito e o leão. E aí, qual era o ensinamento no final? Que o vitorioso, o quê? Alguém lembra? O que que acontece? Ó, ele não é o quê? Invencível. O vitorioso, ele não é invencível. O que que a gente aprende com isso? Que quando a gente ganha alguma coisa, a gente ganha alguma batalha, a gente ganha alguma coisa, nem sempre quer dizer que a gente vai o quê? Ganhar todas, não é isso? É aquela história, às vezes a gente ganha, às vezes a gente perde. A gente precisa estar o quê? Pronto para tudo. Às vezes as coisas dão certo, às vezes não dão nada certo. E a gente precisa estar pronto para tudo. Bom, sendo a fábula um texto narrativo, né? Se é um texto narrativo, está contando fatos. É importante lembrar-se que ela deve ter uma estrutura mínima. Qual é a estrutura mínima? Começo, meio e fim. Não é isso? Então, olha, a fábula, ela precisa ter o quê? Começo, o começo, o meio e o fim. Então, qual foi o começo da nossa história? Quando o mosquito encontrou o leão. Qual foi o meio da nossa história? A batalha que foi travada entre os dois. E qual foi o fim da nossa história? O mosquito sendo devorado pela aranha. Bom, no início, né, as personagens, apresentamos, né, as personagens e a situação, que foi o que aconteceu. No início, apresentamos o quem? Quem eram as personagens? O leão e o mosquito. E qual era a situação? Olha, o desafio, o mosquito vai lá e desafia. Não é isso? Desafia quem? O leão. Depois, desenvolvemos o texto de forma que as personagens interajam em torno de uma situação. Olha, eles começam a interagir. O que é interagir? É você conversar,
É você dialogar, é você, ó, ter contato com a outra pessoa. Nesse caso aqui são animais. Por fim, criamos um final surpreendente, que gere o quê? A reflexão dos leitores sobre um ensinamento, uma moral, a qual aparece no final do texto, geralmente. Olha só, criamos um final surpreendente. Qual foi o final surpreendente? O mosquito ele consegue ganhar do leão, mas qual foi o final? Trágico. Ó, o mosquito, ele vai lá e é o quê? Comido pela aranha. E você fica o quê? Surpreso com o que aconteceu. E aí você começa a pensar na moral da história, não é isso? Que os vitoriosos nem sempre são o quê? Invencíveis, que é o quê? O ensinamento à moral. Então, toda fábula, ela vai ter o quê? Uma moral. As temáticas são variadas, né? E ligadas às características que os animais representam. Por exemplo, o leão, força. A coruja, sabedoria. A raposa, a astúcia. E aí, no caso do mosquito, a gente pensa que ele é o quê? Frágil. Automaticamente, a gente vê um mosquito, a gente imagina que é o quê? Fraco, indefeso. E aí, né? Ele tenta ali ser esperto, mas ele não foi lá tão esperto, porque a aranha foi lá e, ó, deu... comeu o tadinho. Bom, a fábula tem caráter educativo. Ao final, traz um ensinamento fazendo relação com o cotidiano. Então, se a gente for colocar isso aí no nosso cotidiano, a gente tem que saber o quê? Olha, os vitoriosos nem sempre são invencíveis. Quer dizer o quê? Que a gente precisa ter cuidado. Porque a gente ganha uma coisa, mas a gente precisa estar atento, porque na próxima a gente pode o quê? Perder. A gente não tem que ficar contando vantagem, não é isso? Então, a mensagem educativa é chamada de quê? Moral da história. Então, qual a moral dali? Ó, você não deve o quê? Ficar contando vantagem, porque nem sempre você irá ganhar. Então, vamos seguindo aqui. Autores de fábulas, né? Você lembra que lá no finalzinho a Pro leu, fez questão dessa vez de ler todinho, tinha assim, fábulas de Esopo, né? Os mais conhecidos atores de fábula são Esopo e La Fontaine, a quem, né, são atribuídas as autorias dos textos mais famosos entre os leitores. Então, são várias as fábulas. Inclusive, no início, a Pro fala assim, olha, a fábula é o quê? Tradição oral, ela pode ser passada oralmente, mas a essência dela, a base dela, né, da história, ela tem que permanecer. E aí, existem esses dois autores aí, né? Então, vamos lá. Esopo foi um escravo grego que não se sabe ao certo se existiu ou não, né? Que viveu há cerca de 2.500 anos e que tinha o dom de criar histórias. A maioria delas continha personagens animais que agiam como seres humanos. Não é isso? Como a Pro acabou de mostrar aqui. Então, surge aí, né? Essas fábulas, o que contam é que ele foi um dos primeiros a escreverem aí as fábulas. E que ele tinha o dom de escrever várias histórias e que ele deixa de ser escravo justamente por essa habilidade que ele tem aí em contar histórias, certo? Bom, por meio dessas histórias, Esopo criticava comportamentos humanos que ele considerava errado. Então, por exemplo, a ganância, o querer, né, se aproveitar do outro, da fragilidade do outro. Então, através dessas histórias, ele fazia críticas aí à forma como as pessoas se comportavam. Aí, o que que acontece? O escritor francês La Fontaine, ele se inspira em Esopo para escrever suas fábulas. E aí ele começa, esse rapaz aqui, La Fontaine, ele começa a escrever fábulas, né? Também inspiradas. Aí, algumas ele reconta, outras ele cria. Já no Brasil, né? Temos representantes como Monteiro Lobato. Todo mundo aqui já deve ter ouvido falar sobre o Sítio do Pica-Pau Amarelo, sobre Emília, Narizinho. Pois é, Monteiro Lobato e Milô Fernandes, né, se dispõem a uma construção de releituras de fábulas. Então, se vocês chegarem lá no Google e pesquisarem, vocês irão encontrar várias informações aí, tanto de Milô Fernandes como de Monteiro Lobato, várias fábulas aí que eles
reescreveram. Então, se vocês olharem, há 2.500 anos atrás, é tempo pra caramba, né? 2.500 anos atrás já tinha uma pessoa que até então não se sabe se de fato existiu. Por quê? Porque não tem material escrito. Então, para os historiadores, né, as pessoas que estudam isso aí, fica aquela interrogação gigantesca, né? Muito se falava dele, mas nada se tinha escrito. E aí ficou naquela dúvida, será que ele realmente existiu? Que era questão de Esopo. E aí, essas histórias que eram atribuídas a ele, dizendo, não, foi ele que escreveu, foi ele que escreveu. O que é que La Fontaine faz? Ele pega e escreve essas histórias, não é isso? E aí, aí sim começa a se ter material escrito de fato, né? Essas fábulas, elas são escritas aí de fato, né? Vamos seguindo aqui. Bom, relendo um trecho do texto, né? Vamos reler aí um pedacinho. Por que a gente vai precisar reler? Porque lembra que lá no início, né? A prova falou só da fábula, falou que teríamos aqui, né? Acento agudo e acento circunflexo. Ficou claro tudo que a Pró explicou para vocês sobre fábula? E essa historinha aí do mosquito e o leão, você acha que é uma fábula ou não? Você já leu alguma outra fábula? A Pró, inclusive, aqui durante a nossa conversa, porque isso aqui é uma conversa, nós somos quase íntimos, né? Então, que a gente se vê aqui todo dia. Dentro da conversa da Pró, a Pró citou uma outra fábula, que foi o quê? A cigarra e a formiga. Você conhece essa história? E que tal chamar alguém aí, né, da sua casa, se você sabe, se você já ouviu falar, e contar essa história? Se você ainda não ouviu a história da cigarra e da formiga, é fácil. É só dar uma chegadinha lá no YouTube, ó, dar uma pesquisada, ouve a história, e que tal, depois de ouvir a história, de você conhecer a história, contar para mais alguém? E aí você vai perceber que a fábula, ela não precisa só estar escrita ali, né, em livros, ela também pode ser contada o quê? Oralmente, como outras histórias. Bom, era uma vez um minúsculo mosquito. Um dia voou até o leão, que quase não enxergava, e lhe disse: não tenho o mínimo medo de você. Gostaria de saber para que toda essa força colossal? Na realidade, sou mais forte que você. Se não acredita, vamos lutar para ver. E aí, tomara que o slide vá direitinho agora, né? Porque a Pró coloca uns negocinhos e depois nem aparece. Até, e ó, você. Bom, a Pró falou sobre acento agudo e acento circunflexo. Não foi isso? Mas, até e você. A Pró separou aí essas duas palavrinhas. Você sabe o que é um acento agudo e um acento circunflexo? Você sabe? Consegue identificar, né? Aqui do lado, você consegue? Pois é, tenta identificar aí. Quem é que está usando o acento agudo? Quem é que está usando o acento circunflexo? Aí, dentro desse texto, existem outras palavras com acento agudo e acento circunflexo? E aí, existe ou não existe? Pois é, a prova vai explicar, né? Fazer algumas explicações para vocês. Primeiro, o acento agudo, ele pode ser usado sobre todas as vogais. Quem são as vogais, Pró Maria? A, E, I, O, U. As vogais são quantas? Cinco. A, E, I, O, U. Então, o meu acento agudo, tá? Ele pode ser utilizado em todas as vogais. Certo? Mas sou eu que escolho, é assim, eu resolvi, quero colocar, achei bonito. Eu quero enfeitar a palavra? Não, a gente vai aprender daqui a pouco. O acento circunflexo, ele pode ser usado apenas sobre as vogais. A, E, I, O, tá vendo? A, E, O. Quando aparece sobre E ou O, indica um som fechado. Como assim, ó? Tem... Eles. Cômodo. Como-o-o-o. Como fechado é como se a sua boca, tá? Fechasse mais um pouco. Vamos lá. Vamos pensar. Carro. Né? O O aí tem som de U. Mas vamos lá. Cômodo. Com-o-o-mo-o-do. Ó.
Dó. Minha boca tá mais aberta, não tá? E quando, ó, preste atenção. Dó. Olha o último ó, como a boca da Pro já abriu mais. Por que que ela abriu mais? Porque o som é aberto. Quando o som é fechado, a minha boca faz o quê? Os meus lábios, eles vão tentar se encontrar ao máximo. Ó, dó. E aí fica mais aberto, né? Então, eis aqui a diferença. No acento agudo, eu posso utilizar, né, em todas as vogais. Já o circunflexo, eu vou usar apenas em A, E e O. Qual a diferença? O acento agudo é o que você chama aquele tracinho. E o acento circunflexo, ah, é o chapeuzinho. Entenderam? Então, vamos lá. O acento agudo, ele é muito importante para as palavras, pois indica onde está a sílaba tônica, ou seja, a sílaba mais forte. Lembra quando a gente faz isso? Ó, que a prof falou assim, ah, é, a palavra água. Água. Que essa palavrinha aí, né? Essa, desculpa, essa sílaba que eu demorei mais pronunciando na minha palavra, ela seria o quê? Ó, a mais forte. E aí, em algumas palavras, né, existe aí esse acento, ou o agudo ou o circunflexo. E aí, no caso do acento agudo, quer dizer que é o quê? A sílaba mais forte. Então, água tem um acento. Olha a palavra sílaba. A palavra sílaba, vamos olhar aqui, ó. Sílaba. Sílaba. Eu demorei mais aonde? No si. É a minha sílaba mais forte. E olha o que temos aqui, um acento, ó, agudo. Tônica, ó, tem o circunflexo aqui, mas vamos aprender daqui a pouco aí, mais um pouco sobre as sílabas tônicas. Pró, toda sílaba tônica vai ter acento agudo? Não. Ó, a palavra importante. Importante. Tem acento? Não, mas a gente sabe que a sílaba mais forte é tan, né? Então vamos seguir. Ó, devido à sua importância, né, o acento agudo, ele não deve ser omitido no momento da escrita nem no momento da fala, pois pode prejudicar a comunicação. Ah, pronto, então eu já sei. Tipo a palavra água. Água, acento agudo no A. É assim que eu tenho que fazer? Não. Quando ele fala que não deve ser omitido, é que eu tenho que lembrar qual é o que é a sílaba mais forte. E tem algumas palavras que a gente não sabe qual é a sílaba mais forte. E aí a gente precisa do quê? Do dicionário, porque lá vai estar dizendo. E tem uma ferramenta, gente, no Google, que permite que você escute a palavra e diga, né? Ah, agora eu já sei qual é a sílaba mais forte. Porque quando eu sei identificar, quando eu consigo identificar a sílaba mais forte, na hora que eu estou lendo, na hora que eu estou conversando, a minha pronúncia ela vai estar o quê? Correta! Bom, o nome circunflexo, né, é difícil. Por isso é comum algumas pessoas o chamarem de chapeuzinho, né? Ah, pró, é o tracinho, é o chapeuzinho. Então, ó, quando vem aquele tracinho, é o quê? O agudo. Assim é quem o circunflexo. Então, o acento circunflexo, certo? É esse chapeuzinho aqui. Inclusive, a criança já está até com o chapeuzinho aqui para dizer que é o acento circunflexo. Bom, ele é usado sobre as vogais A, E e O para marcar que a pronúncia da vogal ela deve ser o quê? Fechada. E a Pró explicou isso aqui para vocês, que o fechado é o quê, ó? A nossa boca ela vai se fechando. Não é assim. É ó com ó, quase que os lábios se tocam, mas ainda não. Um exemplo clássico para definir a diferença de pronúncia são as palavras vovô e vovó. Vovô, chapeuzinho, vovó, ó. Vovó, ó. Vovó, vovô, vovô. Ó, minha boca. Vou até chegar mais perto de vocês, ó. Vovó, vovó, vovô, vovó.
Ó, boca da prova, como aconteceu, tem um espaço maior. É só prestar atenção. Vovó, vovô, minha boca fecha e vovó abre. Por quê? Porque o acento circunflexo, ó, som fechado. Acento agudo, som aberto, tá? Bom, e aí, né? Quando o circunflexo ele é usado, ele faz com que o som da vogal seja emitido de forma fechada. E esse som, para ser fechado, também faz com que meus lábios ele se fechem um pouco mais. Chegou o fim. Nossa aula, enfim, que pena, que triste. Bom, a prova, né, antes de dar os recadinhos finais, quero que vocês comecem aí a observar nas atividades, nos textos que vocês recebem da escola, tá? No livro didático, em tudo. Onde é que você consegue encontrar um acento agudo, um acento circunflexo? E comecem a fazer essa atividade do boca aberta, boca fechada, boca aberta, para ver se o som é aberto ou fechado. E aí você vai conseguir identificar de uma forma melhor. E aí, quando for escrever, vai ficar muito mais fácil. E vamos aos nossos recadinhos. Lavar uma mão, lavar outra. Lavem as mãos, tá? Usem álcool em gel, não esqueçam, tá? Usem álcool em gel, usem máscara, pratiquem o distanciamento social, o isolamento social, se possível for, tá? Para que em breve todo mundo volte aí à normalidade de fato, tá? Foi um prazer imenso passar aqui mais um dia com vocês e, né? Um beijão que a Pro já mandou aqui. Ah, sim, eu tenho um beijo especial hoje, um beijo especial. Um beijo hoje vai para minha aluna. E que também aluna, que não é aluna do município, tá? Pro Alessandra, tá? Pro Alessandra e pro Aliden, um beijo para vocês, meninas. Sintam-se abraçadas pela Pro Maria. E até a nossa próxima aula. Cheiro!